foi uma guerra suja, uma guerra massacrada. Mas todo canto do corpo eu peguei choque. Passei 45 dias preso, 30 dias, o almoço e a janta, e o quebra-jum era peia. Só que a gente comia, dava de comer, mas quem podia comer numa infelicidade dessa? Fui torturado, fui massacrado, fui judiado. Eu não dormi nem um pingo. Orando a Deus a noite todinha, a lua bonita, e eu orei a Deus, fiz um voto com o Divino Espírito Santo, para não deixar fazer uma coisa daquela comigo. Dia 14 de outubro de 1973, eu fui preso pelo Exército Brasileiro na região aqui do OP2. Eu estava com minha mulher gestante para ganhar criança em São Geraldo, do Araguaia, e tinha minha roça aqui, chamava Cento. Eu na região, no momento que ela estava no dia de ganhar neném, eu tinha mandado fazer uma farinha antes, tinha mandado fazer uma farinha, 30 sacos de farinha. Eu tinha uma mandioca aqui na roça, mandei fazer uma farinha, e aí o pessoal estava fazendo a farinha, era dois homens e uma mulher. Aí a mulher tinha mandado fazer a farinha e vim pegar a farinha. A mulher ficou assim com a cara meio ruim, já disse, mulher, se você ver que vai onde eu chegar, não, tu vai depressa e vem, que era viagem de um dia e voltar no outro, né? Quando foi no dia 14, de tardezinha, baixou um helicóptero que estava nesse tempo, não conhecia nem que tinha um helicóptero, não conhecia. Era um helicóptero pequeno, baixou lá onde é o INCRA hoje, e era um campo de bola. Quando ela estava com a dor para a menina, eles entraram no quarto, queria que a menina era no nascedor, queria que a mulher levantasse e caminhasse 50 quilômetros atrás de mim de pé. Aí voltaram para o povo pedindo, as mulheres que estavam no quarto pedindo para não fazer aquilo, né? E a mulher chorando. Na hora que a mulher descansou, não tinha cabra nem espachar. Eles chegaram para a mulher levantar, o jeito que tivesse era para levantar para trás de mim. Aquela humilhação esquisita, né? Quando eu cheguei lá, à tarde, assim, quando eu peguei o helicóptero lá, o helicóptero baixou, tardinha, descendo aqui de cima da serra. Baixou, aí subiu, eu entrei dentro e subiu para cá. Ficou aqui na Serra das Andorinhas, subiu aqui e ficou dando carro de pau aqui, né, rodeando aqui comigo. E eu sentado numa cadeira desse jeito assim, a cadeira bem atrás do helicóptero, as portas abertas. E eu que fui preso como terrorista, como eles chamavam naquele tempo, como guerrilheiro. Aí eles, aqui em cima dessa serra, eles faziam o carro de pau assim, rodeando assim, para ver se eu entontava, para mim cair. E isso eu entontei mesmo, fechei o olho e encostei assim, na parede do helicóptero e segurei bem assim, mesmo assim, e caí para trás assim e fechei o olho. Quando eles olharam para mim e disseram, rapaz, o bandido não vai ficar mesmo não, o bicho é sabido. Aí eles desceram para Xambioá, né? Baixou lá, eu pulei no chão, me levaram lá para a casa do nosso alojamento lá nosso. Era um curral de arame, com 12 fios de arame. E um portãozinho.
abri o portão ali, no meio do tempo aí, um porco, na piçarra. Aí eu entrei para dentro e já tinha muito preso lá dentro. Só que na hora que a gente entrava, não tinha direito de conversar com ninguém. O direito era de você ficar com as costas viradas para o outro, para não dar bisum para ninguém. Foi o Piscida, lá de Silvânia. João Felipe, Hermógenes. Teve mais? Será que Antônio Preto foi? Não sei. Antônio Preto. Antônio Preto passou aqui também, ajoado. Ele foi até, ele foi lá pra, no Xambioá. Ele foi lá para ir para dentro do buraco, lá de que tinha um buraco e jogava o povo dentro do buraco, né? Aí lá o Antônio Preto, acho que ele foi até, ele mijou na roupa, porque não queria urinar e não, eles não deixavam, né? Que justamente quando eles foram me prenderam, foi 2 meses sem eu dar notícia a ninguém. Aí foi onde fez minha mulher endoidar, porque disseram que tinham me matado. Ainda até mentiram que tinha me jogado junto com um terrorista no Araguaia, num porão que, nós chamamos, que o povo chama Porão dos Botos. Aí prenderam ele lá com essa turma. E eu não fiquei sabendo disso, esperei com ele com 15 dias que ele foi aparecer. Quando ele apareceu lá, estava amarelinho, doente demais. Aí desse tempo ele nunca mais foi um homem sadio. Ele falou que sofreu, ele até morreu de peia. Bateram. Achavam que eles davam cobertura para o gramado. Porque as pessoas faziam chegar ruim na casa e dar comida. Eles, quando ele descobria, né, pegava a gente. A gente não sabia, não era? Porque, assim, por acaso, você está chegando hoje na minha casa. Você está com fome, né? Pede um prato de boia, claro que ele dou, né? E era assim que acontecia aqui na região. Eles encostavam na minha casa, eu dava comida para eles. Eu ajudei eles várias vezes. Dei roupa para eles, dei botina, dei rede, fardo de sal. Mas era escondido, né? Do exército. Se o exército soubesse. E eu sofrendo com meus filhos. Igual preso, foi preso. Meu irmão, eu sofri demais, até hoje eu sofro. Aí o homem está com 5, 6 anos, o homem perdeu a mente. Até hoje eu não saio de casa para lugar nenhum. Até, tudo é para tirar o dinheirinho dele. Quem vai eu é o filho. Vai me trocar o cartão naquela maior luta do mundo, assombrada, assombrou. O sofrimento aqui foi triste. Aí teve Deus aí que ficou paralítico, como esse aqui, sabe disso, dessa história. Que o Zé Novato, mesmo coitado Zé Novato, foi preso nesse chão de lado e aí apanhou que ficou paralítico. Passou não sei quantos tempos dentro de corral de pedra, dentro de buraco no chão. Todos que eles judiaram, nunca mais foi homem prestado. Teve um que chegou a morrer na Santa Cruz, vomitando sangue, final de Silvânia, só de taca, que deram nele. Outros, todos estão aí doentes ainda. Foi desde esse tempo que eu fiquei doente, quase arruinando. Nem para me vestir um calção não dou conta, minha mulher quem me veste. Então a minha situação é precária desse jeito. Foi gente daqui mesmo e foi testado como terrorista, um bocado foi. Eu tenho ciência. Mas eu fui muito conhecido da gente. Meu amigo, quem está lá de longe não sabe o que é que aconteceu aqui não. Agora, quem estava aqui na época é quem sabe o que aconteceu e do que sofreu. Tudo que eles ouviam falar, eles fizeram com ele, né? Aí por isso é assim, significado que nós, que a gente não gosta de falar no passado, é por isso. Thank you.
Vamos andando, né? Eu viajava no Rio, tinha um barco e viajava sempre, para cima e para baixo. Inclusive o Oswaldo andou muito, mas eu, daqui para Imperatriz, Marabá, ele andava sempre comigo. Sabia que era o Oswaldo, mas não sabia o que, que ele era, não. Ele era não, né? Era tão distinto, era distinto com a gente, tudo. E era um bom amigo, bom companheiro de viagem, né? Pois, embarcar no barco pra gente, ele tinha que fazer comida, tudo, no barco. Ele vinha aqui, demorava pouco e ia pra mata, né? Ele ficava mais lá pra mata. Diz que naquele tempo eles que mariscava o gato, pele de gato deu dinheiro, eles mariscavam pra lá. Ô, dona Madalena! Oi, cara! Primeiramente chegou o Osadolfo nessa região aqui. Aí ele ficou sendo amigo do meu pai, aí conviveu com meu pai, morando com meu pai, mas ninguém sabia o que, que ele era, entendeu? Aí ficava junto com nós lá. Ele e o Murilo, que ele era um farmacêutico, né? O Murilo. Aí ficou mais nós e trabalhava com meu pai. O Murilo montou uma farmácia aqui em Santa Cruz ainda. Doutor Murilo. A Dina ainda chegou a fazer parte aqui em Santa Cruz também. Era tudo a gente sabendo, não tinha nenhum besta. Tudo sabendo. Chegava na casa da gente, eles recebiam a gente muito bem, assim, aquela coisa. Eles andavam com aquela mochilona, grandona, cheia de remédio, medicamento. Eles davam pra gente. Eles eram bom mesmo, quando chegavam na casa da gente, eles podiam ajudar a gente sem remédio. A Dina ela fazia parto de mulher. Aí quando a mulher estava sofrendo, ela era muito inteligente, sabida, né? Ela fazia parto das mulheres lá na UPA2, tirava menino de mulher, fazia todo tipo de coisa de parto de mulher. Esses porros que eles disseram que eram da mata, não, eles saíram lá em casa, deu muito de comer a eles. Depois, chegou, eu só conhecia bem o Murilo, morava bem aí. Passou, foi muito tempo aí, mais de ano, eu vi o Murilo, o Zequinha e o Flávio. Esses tinham a casa bem aqui, hoje em dia da Eva, eles ficaram aí muito tempo com a farmácia. Trataram do meu irmão, aqui era um mosquito terrível, as pernas dele cheias de curuba. Eles deram remédio, eles trataram, não quis que ele pagasse, que eles gostavam muito dele. E aí, com isso assim, nós assim, eu gostava era dele, sim, sabe? Eu não vou mentir. Saíram lá na roça, só o... Era o Zequinha, a Chica, a Maria Dina, não era a mesma Dina, era Maria Dina. E o povo chega lá na minha casa, já levado pela Dina, que a Dina já conhecia de São Geraldo, que ela fez até um parto de uma mulher minha, eu não sabia quem ela era, sabia que ela era uma enfermeira. Aí minha mulher estava com 5 dias que sofria para pagar neném. E o farmacêutico estava cuidando dela, não deu mais jeito, aí ele pediu, rapaz, ali tem uma mulher ali, que ela é muito boa, é uma farmacêutica. Eu digo, mas ela não vem, vem. Ela é muito caridosa. Aí eu fui atrás dela lá e ela veio na mesma hora, chegou, mandou comprar a injeção, aí aplicou, a mulher despachou. E assim, quando precisava deles, carro de doença, tanto fazia ter dinheiro como... Essa mesma menina atacou hemorragia. E lá no Garapé dos Perdidos, eu morava lá, eu era poceiro naquela época. Aí eu pedi, eu mandei dizer para eles que precisava deles. Aí ele foi lá, o Juca, mais o Paulo, e... Foi lá e medicaram ela e só deram uma injeção e ela ficou boa. Depois disso, a menina adoeceu, já tinha uns oito meses a menina adoeceu de infecção intestinal, aí veio para a sede deles aqui, na beira do Caiano, né? E eles trataram dela. Cadê o João?
Aqui era a fonte deles, tomar banho. A fonte é logo aqui. Aqui, João, a estrada velha. Aqui é a estrada velha. É, a estrada que eles vinham aqui para a fazenda. Oh. Ia para Boa Vista. Não. Era mais ou menos ali. Isso. Pois é, a casa era ali, ó. Mais ou menos, tem aquela moita de babaçu forte. Lá tem uns pedralzinhos e a casa era mais ou menos ali assim. A gente atravessava aqui, que é um baixão. Eles tinham a casa mais ou menos ali no alto. Ali era a sede. Nessa época eu estava com o menino doente. E eles eram quem tratava dos meus meninos. Aí ele falou assim, leva o menino no mato. Ele falou assim, igual eu não posso demorar, porque o exército está andando de casa em casa. Se chegar em casa, para passar os meninos, eles vão falar que nós estamos aqui no mato conversando com vocês. Aí ele falou assim, o Paulo falou assim, não, dona Dora, pode deixar ele falar com vocês, pode dizer que viu nós. Eles vão sair atrás, no mato atrás de nós, desse jeito. Aí o vizinho falou assim, rapaz, eu não vou ficar dentro de com esse povo não. Eu vou chamar lá dar notícia desse povo. Aqui a gente sofreu demais, quer dizer, assim, aquele período da guerrilha e a época da ditadura era terrível, a gente não podia abrir o bico e nada disso, porque tinha uns puxa-saco por aí que dedava e dizer que a gente é terrorista, comunista, subversivo, satanás de vida, até que findava a gente, até os amigos da gente se escondiam da gente, quer dizer, os que diziam ser amigo, se escondia porque botava uma mancha na gente se a gente falasse sobre essa guerrilha. Botava uma mancha que o povo pensava que a gente era até um demônio, um trem assim. O governo do povo, já aquele povo são terroristas. Eu sabia lá que era terrorista? Sei. E não, para mim são gente boa demais. E quando eu adoecia, eles tratavam de nós. Uma coisa que eu nem sei que diabo é terrorista. Eu pelo menos não sabia. E nem sei, porque eu nunca fui pro exterior. E dentro do nosso Brasil não existe isso. Se existiu, é de pouco tempo para cá. Aquele povo não era terrorista. Aquele povo apenas era um pessoal sofredor. É. Que eles queriam. Que eles falavam para mim que estavam correndo atrás da liberdade para o povo que nós vivíamos. Nós vivíamos num cativeiro. Nós vivíamos num país cativo. Nós vivíamos naquele país militar, na região militar. Então, é um país que ninguém podia conversar, eles falavam para nós, mas a gente não acreditava não, a gente pensava que aquilo era, vocês têm que se unir e ir para o mato, mas nós, aí ninguém quis ir para o mato, por causa que, e assim tinha morrido todo mundo mesmo. Aí depois começou a chegar aqueles pessoal, né, ele começou a se esconder no mato, entendeu? Aí meu pai dava comida para eles, aí eu mesmo era criança, né, aí quando era na hora do almoço eu ia levar comida para eles no mato. Aí ela batia no pau, toc, toc, toc. Aí ele vinha comer, almoçar, junto com nós. Aí ficava pra lá de novo. Aí eu vim embora. Eles ficaram lá, eu fiz de comer pra eles. Chamei eles pra nós matar uma galinha, fazer de comer pra ele. A Dina não esperou. Eles estavam agoniados. Estavam com fome, mas estavam agoniados. Eu digo, oh, gente, mas aqui ninguém vem mexer com vocês. Invadiram na mata, depois chegou o exército. O exército chegou, foi humilhando todo mundo. E aí a história é essa, né? We'll be right back.
foi dar dois aviões, pega um búfalo, que chamava um búfalo, não sei como era, e o helicóptero. E ele fez, passava pra lá, passava pra lá, e ele, gente, bota a criança pra fora, gente, bota a criança pra fora. Um pouco, gente, arriba as crianças. Aí nós pegamos os meninos e arribemos assim. Aí o menino sai tudo para fora, pegamos o menino, arribemos, e ele chega vindo com a cabeça, nós enxergávamos assim, aquelas armas, chega vindo assim. E, mas esse dia eu passei medo. Aí começou a encher a rua de soldado. Era as mãos do soldado mesmo, e a escopa voando e ia fazendo aquela bravura toda. O tempo as casas eram tudo de pai, tinha casa que ficava descoberta. Aquele horroroso daqueles... Perseguiram muito a vida de cada uma pessoa que não tinha nada a ver com aquilo ali, que é muita gente, não era pouco não, era muita gente. Essa região todinha aqui de Perdido, por todo lugar aqui, daquela Brejo Grande, Palestina, Marabá, isso tudo aí ninguém não podia andar, nem entrava e nem saía, que eles não deixavam prender aquele povo todo aqui, aí não podia nem sair, nem entrar e nem sair. Quem estivesse fora não entrava mais para cá, e quem estivesse aqui não saía. Quando nós demos fé, nossa casa cercou ela, ó. Soldado. Chega, tá tudo verde assim, meu pai. Cercou a casa, hein? Foram invadindo a casa. Aí já foram pegando meu pai. E já foram amarrando, tirando meu pai da casa pra fora, expulsando, sabe? Aí nós saímos lá de casa. Nós saímos tudo dentro de casa, nós saímos tudinho. Aí saí tocando meu pai, igualmente, toca um pouco, sabe? Na estrada. Batendo, empurrando meu pai, rebarra meu pai, fala mesmo de coisa com meu pai. Aí a mãe saiu atrás com nós, chorando. Aí chegou aqui na Vila Santa Cruz, ali tem um campo, onde era o campo velho, a deixaram meu pai no meio do sol quente lá, com a mão mais para trás, assim, na areia quente. Aí daí eles pegaram o homem, botaram no pau e jogaram aqui nas costas e deram com a mão para cá e saíram, aí eles saíram atrás. Quando nós chegamos lá, eles tinham tocado fogo na nossa casa. Não tinha mais nada lá na casa. Na roça. Tinha um paiozão de arroz, meu pai tinha deixado de pauzão de arroz, paiol de milho. Tinha 15 arrobas de fumo, que hoje não dá me lembrar ainda, 15 arrobas de fumo feito. Mais de uns 30 sacos de café, tudo sequinho, costuradinho na boca, saco de estopa. Ô, Tosse, que eu tô dizendo que tudo que era nosso, eles botaram fogo e queimaram. Queimaram a roça, queimaram o legume da roça, queimaram tudo, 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 tudo. Os queimaram foi tudo. Mandaram a mulher sair de casa de 6 horinhas da tarde. E largaram o fogo e queimaram a casa com tudo que tinha dentro. A mulher saiu com a roupa do corpo, com a panela de comida fervendo na cabeça, com 14 dias de resguardo. Dessa menina que está bem aí. O tanto de gente que morava naquele lugar e tinha terra e tinha tudo, tinha muito baiano, muita gente, muito capixaba, que tinha terra naquele lugar, e eles queimaram as roças, queimavam tudo, chegava, tocava fogo em tudo e acabava com as casas, queimava, acabava mesmo, matava o que podia matar e acabar. Aí nós passamos fome, né, porque nós não tínhamos, né, as coisas de alimento, acabou, né. A gente ficou passando necessidade. Com tanta roça de arroz que nós tínhamos no tabocão, E a minha mulher não podia comer um caroço desse, porque não podia vir, não tinha quem podia entrar para apanhar. Mas minha mulher arruinou mais do juízo, é porque lá os doutores no Marabá precuraram o que que eu tinha. Diz, não, o que ele tinha acabou. Ele tem terra? Diz, não. Aí diz, é, vocês vão ver sua filha se operar daqui e morrer, porque... Se tivesse menos terra, tirava para Belém. Para você ver o que é pessoa sem condição. Duas filhas morreram, uma de malária, outra de. A outra de operação. Que talvez que não fosse a guerrilha, que eu tinha condição financeira, como pobre, mas um pobre forgado. Mas acabou tudo. Quando eu cheguei da fonte, eu achei as cargas, os animais amarrados. Aí eu perguntei, cadê o José? Eu tinha deixado o almoço pronto, cadê o José? Não, os homens aí vieram aí, apanharam ele, não voltou mais não. Daqui eu só ouvia falar, quando os vinham de lá, dizia que ele estava louco. Se o José lá está louco, ficou louco, louco, não está nem da quarentena ninguém, tá? Tá doido. Mas meu Deus do céu, então apanhou demais.
dia me chamaram, uma hora dessa, mas sei que hora dessa um pouquinho. Me chamaram lá para casa da judiaria, ficava assim em frente. Aí me chamaram, chega lá, já me penduraram, amarraram, eu assim, bota a. Onde botar as mãos assim, levava a gente com a corda aqui, aí passava um pau aqui, ou que tinha um vergão de ferro lá, e tinha uma travessa lá, através da casa, ele botava uma corda lá e outra cá, um laço. Aí um pegava aqui na ponta, outro você, empendurava você, você ficava com a cabeça para baixo e a bunda para cima. Aí eu falei, aí eu sofri, empendurado, peguei choque por todo o canto do meu corpo, por as orelhas, por a boca, esse dente aqui meu aqui, foi choque elétrico, que acabou com meus dentes, acabou. O choque mais que eu peguei na minha vida. Fui para dentro de um buraco, passei a noite dentro de um buraco que eu nem vi. Todo quebrado, buraco fundo lá. Fui jogado dentro de um buraco e jogaram a tampa assim, passei a noite. Quando fizeram me tirar 7 horas do dia, não vi como foi que eu fiquei lá dentro, não. Só quando eu fui me levantar, cadê? Não dei conta. Coluna acabada de pancada, coluna acabada. Aí veio um agente de polícia, um senhor de Romeu. Mora ali, eu vou te matar bem ali em cima. Eu tinha um sapatezinho, aqueles sapatinho conga, tava caçando nele, fui caçar o sapato ali. Não, senhor, é para vir com o pé no chão, sempre vai morrer. Vai morrer, o que é que você quer? Aí subimos assim, subindo um altozinho de pedra, aquelas pedras canga. Ele pegou assim meu ombro assim, só me levando lá pro buraco lá. Aí, olha para baixo aí. Eu pensei que quando ia mandar para baixo, para ele era para me empurrar lá dentro. Aí, olha para baixo aí. Eu vi aquelas moscas, eu vi terra de fora. Dentro do buraco, um pouco, muito não. A mosca voou, ele perguntou, quem é que tá aí? Sabe quem é que tá aí? Eu digo, sei não. Tu sabe, bandido? Ele disse, não, não sei, como é que eu vou saber, senhor? Tu sabe quem é? Não, senhor, doutor, não sei. Todo mundo era doutor. Doutor, não sei. É teu amigo Ari. Mataram ele no mato, aqui na região, dois irmãos. Mataram ele, cortaram a cabeça dele, o pescoço dele, cortaram o pescoço e levaram a sua cabeça. Pra lá, o corpo ficou no mato. Jogar no buraco lá onde eu tinha carro que era pra mim. Aí, rapaz, tu teve sorte, tu te livrou, safado. Tu te livrou. Isso aqui agora, esse buraco aqui vai servir pra cabeça. Pode estar a cabeça. Aí nós já saímos de 3 pessoas. Saiu eu, o Ari e o Raul. Né? Eu sendo mais baixo da turma, né? Ari bem alto, o Raul também. Aí na descida de uma grota dentro da mata, muito fechado, aí tava os mateiros estavam do outro lado. Nós passamos aqui e o povo e esses três passaram já por cima de nosso rastro. Quando nós descemos aqui no vão, aqui embaixo, no baixãozinho, Nós chegamos primeiro do que eles. Viu? Enxerguei o mateiro, né? Mas como nós não tínhamos autorização de atirar em ninguém, dos mateiros, aconteceu, o fato que aconteceu, né? Aí nós chegamos lá, chamamos aquele bonito, limpo, nós ficamos lá, porque a gente andava assim encalado, meio suntando, né? Suntando, ficamos lá. Um pouco mais escutemos o ubim, chial. O ubim é um cocozinho embaixo. E ele tem muita paz, quando ele entra nele, ele faz chá, chá, e aí rasgando aquela papa para passar, e eles iam vindo. Aí nós cuidemos que era uma anta ou um viado, uma caça pesada, né, que vinha rasgando. Aí eu me coloquei, tinha 3 pau, e os pau eram plantas assim, as carreiras assim. O Iomar se colocou num na frente, eu me coloquei num no meio, baixinho em outro. Ficamos tudo de espingarda lá, sabendo o que era aquilo. E quando apresentou, foi um deles. O Ari, viu? Aí lá apareceu o boné e já mudou o gênero nosso, a nossa natureza já mudou. Nós estávamos esperando uma caça, quando vem um do povo, né? Já mudou. Porque ele já estava engatilhado, né? Não deu para me avisar o Ari que estava na minha frente. Nós não dava colado, nós andávamos sempre a distancinha do outro, né? Aí não deu para mim dar sinal para o Ari. Eu acenei para o Raul. Aí eu fiz só assim para o Raul. Quando eu fiz assim, aí o rapaz atirou no Ari. O Mago aguentou a espingarda por assim, quando ele saiu aqui nos peitos, o Mago atirou em riba do coração dele. Também ele caiu logo, né? O pessoal disse que ele gritou, fez isso, fez aquilo, não deu um grito. Ele só caiu. E o outro atira no Raul.
O outro volta, eu tinha um pauzão grosso, ele baixou assim, eu atirei nele. Rapei a cambuca da espingarda, rapei, tomou a mochila dele. Ele recebeu o tiro, mas ele estava com a mochila nas costas e tinha um prato de esmalte. Aí o tiro deu no prato. Ele caiu, mas não feriu ele, né? Aí o cara pancada, né? O cara caiu aqui, nós corremos lá, pegamos logo a mochila do outro, o outro sumiu. Deixou a mochila e sumiu. Mas tinha os documentos, tudo. Eu escondi assim com uns 15 metros, menos de 15 metros, mais de 10 metros pouco. Debaixo de umas empucas de pau que tinha lá. Aí voltamos aí, cuidamos logo de pescar o cara, cortar a cabeça, que chamava bico de papagaio, ninguém falava que era cabeça não. Ó, você está o bico do papagaio. Mas isso foi rapidinho, se fizeram esse trabalho foi rapidinho. Eu acho que ele não tinha nem terminado de morrer ainda, quando terminaram de cortar o pescoço dele. Aí eles já tinham dado um saco de plástico para nós, branco assim como essa camisa sua, mas era um plástico grosso que nem se podia amarrar a boca e botar junto com qualquer coisa, que não tinha disso aí não, que não vazava não. Aí o rapaz falou pro outro, disse, agora tu larga dentro do bornal, que o bornal dele botava cartucho, né? Ele disse, não, dentro do meu bornal não leva não, tu leva, porra, tem que levar a cabeça desse bandido aí dentro. Aí colocaram a cabeça dele dentro do bornal, né? Bom, e aí nós despesquemos o homem, lá o cara lá, e tiramos o documento, tiramos a mochila, quando tiramos a mochila do documento dele, tá aí o nome dele, Ari, viu? Dentista e tal, a profissão dele. Aí levamos o rifle, revólver, relógio dele, tiramos tudo, levamos a minha cabeça. E uma coisa que eles falam, vejam em livro, cita combate, não teve combate. Combate é quando você troca tiro um com o outro, isso aí é um combate. Mas quando você pega a pessoa viva, você pega uma pessoa viva, colhe dela o que quer e depois mata essa pessoa, corta a cabeça. É um pura, sei lá, contra o regulamento de uma guerra e de guerrilha. Você já pensou que é uma pessoa que está com a cabeça cortada? Você vê a pessoa cortando a cabeça de outro? Isso não é macabro? Cortando a mão aqui do outro, tirar a impressão digital que é para identificar o cara lá em Brasília, onde o serviço de SNI fazia na época. Fazer a impressão digital pelo próprio sangue da pessoa, no papel, e ali você colocar a impressão do cara. Isso é correto? Militar do Exército, na época, não foi treinado para ser um, que é como falo hoje, braço forte e mão amiga. Que sim, foram treinados para matar, foram treinados para extermínio, foram tanto treinados para extermínio, para matar, aprender a matar, que nós entramos no exército. Ia para uma mata com um fuzil aqui na costa, sem o que ele encontrasse, ele tinha que atirar. Fosse ele colono, ou fosse ele criança, ou fosse ele velho, ou fosse ele guerrilheiro, não interessava, o nome era guerrilheiro. Chegava dentro de uma roça, tinha 10 pessoas, metralhava todo mundo, ficava lá, o bicho comia. Quando dizia assim, ah, vocês estão com conversa, montagem. Não, tá aqui o negativo da foto, ó. Isso aqui tudo é negativo. Da Guerrilha do Araguaia, aqui, ó. Lá no mato, tá? Aqui no helicóptero, tá? Aqui, lá na... tirando as ossadas, tá? Aqui sobrevoando quando foram deixar esses corpos aqui, que aqui está o do Dr. Hans, tá? Aqui também, lá aqui com a cobra. Aqui novamente os corpos aqui, os três corpos no chão estendido lá, quando chegaram, que eles foram mortos. Se você pegar um Vietnã, acho que aqui tem mais barbaridade que o Vietnã. Mas só que não é contado ainda, é contado, assim, muita fantasia ainda, sem querer falar a verdade. Vocês viram alguma coisa aqui? Não, senhor? Então é ver. Vocês viram? Não. Vocês ouviram? Não. Então é ver, ouvir e calar. Então nós calamos, porque sabia que ia ser punido. Então, é mais uma história do Araguaia. Eu tirei serviço em cima da
sepultura do Oswaldo, tirei sepultura em cima da sepultura da Valquíria. Tudo isso dentro da barra de Xambioá. Né? Nessa época, nosso comandante da 8ª Região era General Ferrar da Rocha, o nosso comandante de companhia do 52 Bis era Capitão Walter de Carvalho Lima, e tinha também o chefe de operações, que era na época capitão, que era o Dr. Luquini, que é hoje Capitão Major Curió, tá? E vários outros nomes que ele teve, cada uma operação era um nome diferente. Aqui foram mais de 300 pessoas que o exército levou, e até hoje não se deu conta de entregar essas famílias. E só que dentro da base de Xambioá, igual eu falo, tem mais de 30 pessoas enterradas dentro daquela base. E as pessoas ainda hoje têm medo de falar sobre os seus esposos que desapareceu. Muita viúva tem aqui dentro de São Domingos e região por aqui que o exército deu fim. Uma história que tem rolado aí ao longo dos anos. É o seguinte, a juíza que prolatou a sentença, que criou esse grupo que a gente trabalha, o grupo de trabalho Tocantins, ela pediu à Polícia Federal para fazer investigação sobre isso. Porque é o seguinte, se tiver vivo, né, vou encontrar. E a gente acaba com essa história. Acaba com essa história. Mas o segundo pedido da juíza é o seguinte, é com relação ao problema de ameaça. Esse negócio de ameaça. Ano passado, um sujeito chamado Dr. Marcos e um outro chamado Dr. Ivan, que torturaram vocês aqui, andaram lá no patuá atrás do Beca, mandando recado pro Beca. Agora teve esse problema com o Valdinho. O próprio Raimundo já sofreu ameaça. Cesócio já sofreu ameaça. Já mandaram recado tanto para mim como para ele. Cada um fala pela época que estava lá, que viu a hora que foi executada a Valquíria dentro da barra de Xambioá, executada pelo subcomandante do destacamento lá, deu 3 tiros nela e ela caiu na beira da sepultura, não caiu dentro do buraco, mas na partir daquele momento chutaram ela para dentro do buraco e cobriram ela com cal e todas elas eram enroladas com paraquedas, né, para o cal destruir mais rápido. Que eu fico encabulada porque a gente mostra aonde foi o local enterrado, com mapa mesmo, até do pessoal do SNI na época, e essas pessoas, quando vão fazer a pesquisa, passar os aparelhos, só encontra pedra, só encontra raiz. Encontra as fossas que a gente mostra, mas não encontra as pessoas que estão no local. E aí a gente fica até assim, encabulado com isso. E muitos casos do que aconteceu, nós estamos esclarecendo, tá? Porque não vem dizer para mim, que vai dizer assim, não, aqui na Palestina só foi a dona Marcolina, esse pessoal que está aqui não. Aqui tem mais de 200 pessoas aqui que foi torturada, que apanhou, e não venha dizer para mim que não apanhou não, porque eu era militar aí. Tá? E eu estava junto com o pessoal que eu via. E numa dessas operações, eu fui para Xambioá, e nela lá eu vi muita barbaridade sendo praticado nos colonos e em alguns guerrilheiros. Até o cipó de Mororó, eu cansava, não sei se vocês conhecem o cipó de Mororó. É um cipó que você tira, quanto mais você bate na pessoa, mais ele vai ficando vivo, então vai cortando a pessoa por dentro. Tá? Então aquele cipó ali em Xambioá era tirado todo dia para bater nas pessoas que estavam presas, para descobrir o que elas estavam fazendo. Tá? Ficar no pau de arara, ali ficava 2, 3, 4 dias. O cara, quando saía dali, já perdia o testículo, perdia o sentido até da cabeça dele. O que ele estava fazendo, falava por falar e tinha que entregar onde é que estava o guerrilheiro. Tá? Então tudo isso é história viva dentro da cabeça da gente. Meu patrão, se uma pessoa se achar, qualquer um homem se achar no meio do exército, do jeito de guerra, você também não sabe o que é guerra, sabe não. Ah, não. Se eu soubesse, eu não dizia uma coisa dessa para mim. Que eu estava ansioso. Eu estava era cagando de medo. Mas o que ia fazer no meio dos homens desses? Viu? Tem jeito não, meu pai. Guerra é guerra. Morra quem merece, quem não merece. Morra a criança, morra a mulher, morra todo mundo. Essas mulheres todas sofreram. Os maridos apanhando e tudo.
Eles usaram primeiro em nós, soldado, recruta, para depois usar nos guerrilheiros, que foi jogar dentro de buraco, colocar nós para rastejar em cima de pedra, em cima de formigueiro, amarrar nós em árvore, crucificar. Num desses treinamentos que eu participei, eu perdi dois testículos. Devido eu não ter acertado uma instrução lá, então eu fui colocado no pau do capitão. Esse pau do capitão é o nome disfarçado, que é o mesmo pau, pau de arara. Então primeiro aplicava em nós e depois aplicava no guerrilheiro. Ele procurava quem podia dar notícia disso aí melhor. E eu acho que só pode ser o Curió, que era o comandante. Só pode ser ele que tem a notícia segura. Se foi queimado, se foi arrancado, se foi jogado dentro d'água, só ele pode saber. Se eu falo assim, olha, é o Major Curió, fez isso, isso. Porra, o cara tá aí solto, contando vantagem, fazendo, vai fazer até livro sobre a história daquilo que ele fez, carnificina aqui dentro da região, e continua sendo um político ainda, respeitado na região. É porque ele não torturava. Ele não botava o pesado para torturar. Fazer as pessoas dizer aquilo que eles não viram, que eles não sabem. E ele, eu acho que ele tem muita coisa na cabecinha dele guardada. Eu acho que ele não precisa muita pressão para ele dizer, porque ele sabe. Ele faz o que ele quer dentro do Estado do Pará e no Brasil, e nunca é punido. Quer dizer que tem a punição dentro do código lá, militar e penal para os outros, e para ele não. Para esses militares que fizeram essas barbaridades, que o próprio Direitos Humanos sabe, o próprio Conselho da OAB sabe, o próprio Ministério Público sabe, por que que essas pessoas nunca foram punidas? Eu só queria que ele pagasse uma mesma moeda que ele gastou. Só isso. Aí o Nadão foi embora e ele lá deu uma oração para minha mãe. Eu tenho ela aqui guardada até hoje. Antes de minha mãe morrer, minha mãe me entregou essa oração para mim guardar, né? Claro, dona Joana, eu vou deixar essa recordação para a senhora, para o senhor Ricardo, para defender dos inimigos. Ele falava assim, alguma pessoa quer fazer um mal a você, né? Aí você reza e abrindo o coração daquela pessoa.
Se nós sem a fé, nós não somos ninguém. Aí foi o tempo que começou esse festejo aqui. O padre foi que mandou me chamar, o padre Donato, para formar esse festejo aqui na Serra das Andorinas. Que eu tinha uns burros para carregar os trens dos Romeiros para cá. Aí começamos. E aí eu fiquei naquela luta, carregando gente todos os anos, carregando gente enquanto eu aguentei. 17 anos eu carreguei Romeiro sem cobrar nada. Tinha dia de eu não, só assistia só de noite, de dia eu não assistia. Eu chegava aqui nesse tempo, eu tinha saúde, tinha 5 bourbon. Aí o multidão de gente foi aumentando. Então, tem sido Romaria, tem sido para quem tem fé, tem feito promessa e é válido aqui, graças a Deus. E estamos nessa luta, né? Borboletas estão voando. A dança louca das borboletas. Quem vai tirar? Não quer dançar, só quer voar, a voar. Quem vai? Voar, a voar.
céu virando a sua cabeça. Quem vai girar não quer dançar, só quer girar, não caia. Quem vai